Milagre da graça, já nasceu o dia. Ouço um passarinho, vou roubar-lhe a melodia. Meu amor de longe ligou, abençoada alegria. Nosso destino hoje, entre outras particularidades, é a capital da bicicleta. E o vice-presidente da Câmara da Murtosa já está aqui nesta manhã para nos receber e nos mostrar todas essas potencialidades e muito mais. Bom dia. Muito bom dia, meu caro Zé Carlos. Antes de mais, bem-vindo à Murtosa, bem-vindos à Murtosa. É um gosto que recebemos cá. Claro que sim, há aqui um conjunto de potencialidades que eu acho que vale muito a pena explorar nesta terra aqui no coração da Ria de Aveiro. E essas características físicas, e principalmente esta que lhe estava a dizer, de estarmos no coração dessa grande laguna de espaço natural e ecologicamente muito rico que é a Ria de Aveiro, essas características, dizia eu, trazem-nos outras coisas que eu acho que vale a pena mostrar. A primeira é, desde logo, o espaço natural, vamos vê-lo daqui a bocadinho, um espaço natural privilegiadíssimo, mas depois também as especialidades gastronómicas. A Ria está ligada a essa grande espécie, não é? Gastronómica da Murtosa, enfim, de toda a região de alguma forma, que é enguia. Aqui comida em caldeirada ou frita em molho de escabeche. E depois outras coisas, o facto também de ser um território pequeno e plano potencia algo extraordinário, que é a utilização da bicicleta. Disse bem que a Murtosa é a capital da bicicleta. Estatisticamente é o município em Portugal onde mais gente utiliza a bicicleta como meio de transporte. Enfim, para além do lazer, enfim, das voltas de fim de semana, efetivamente as pessoas utilizam aqui muito a bicicleta como o seu meio de transporte principal. Então vamos começando por essa praça e que tem história. Tem, com certeza. Nós estamos aqui em Pardelhas, é o centro da Vila da Murtosa. Este padrão que temos aqui no meio da Praça Jaime Freixo homenageia precisamente o almirante Jaime Freixo, que era ministro do interior em 1926 e que assinou o decreto emancipador, criador, de alguma forma, do Conselho da Murtosa. Por isso toda esta área que estamos aqui central nos lembra isso e celebra, de facto, essa emancipação que aconteceu há 90 anos atrás. Então eu convido a você ficar conosco no programa Assim é Portugal, aqui na Murtosa, e nós vamos literalmente pedalar. Afinal, assim é Portugal. O percurso que nós estamos fazendo é aqui mesmo dentro da cidade da Murtosa. Exatamente, estamos aqui em pleno centro da vila, nesta zona de Pardelhas, e eu acho que é muito interessante porque nós temos, de facto, muita utilização da bicicleta aqui e os pequenos percursos urbanos, não é? O percurso de casa para o trabalho, de casa para a escola, enfim, pode ser perfeitamente feito aqui de bicicleta com muita facilidade, com mesmo muita facilidade. Porquê? Porque não só o território é plano e as distâncias são curtas, como até em termos de segurança. Ela é grande porque, apesar de nós convivermos aqui no meio da rua com os carros, a verdade é que os automobilistas aqui respeitam muito o ciclista. Porquê? Porque também são ciclistas. Nós somos simultaneamente ciclistas e automobilistas e há um respeito muito grande pelos ciclistas aqui. Portanto, é muito fácil encontrar numa travessia, num sítio qualquer onde estão a passar ciclistas, os automobilistas nos cederem a passagem. É muito comum isso acontecer. Januário, que cenário lindo! Nós aqui estamos literalmente a sair do esteiro da Ribeira de Pardelhas, onde o esteiro da Ribeira de Pardelhas se encontra com um dos canais principais da Ria de Aveiro, que é o canal da Murtosa da Ria, que é um canal este-oeste. E este espaço onde estamos, que é entre a Ribeira de Pardelhas e o chamado Cabo Sobeira, é de facto um sítio deslumbrante, como se pode observar. De beleza. Já agora, uma nota também interessante, nós, apesar do tempo estar um bocadinho nublado, nós conseguimos ver do lado de lá os contornos da cidade de Aveiro. A cidade de Aveiro fica aqui a sul já, tão perto que está a cidade, e de facto nós temos esta zona aqui lindíssima, que não é só bonita em termos paisagísticos, e de facto é, mas é extremamente rica em termos de biodiversidade. A Ria de Aveiro é uma zona, toda ela, de grande riqueza ambiental e ecológica,
E por aqui ocorrem, ao longo do ano, em diferentes estações, quase 200 espécies diferentes de aves. Só de ave e fauna, aves migratórias que passam por cá há algum período. E, portanto, se nós escolhermos um período do ano específico, e dentro do período do ano escolhemos um período do dia específico, vamos observar diferentes espécies de aves também. Nós, ao longo dos percursos da natureza, este é um deles, temos os chamados observatórios, que são locais onde podemos parar um bocadinho para, enfim, observar a paisagem, enfim, de uma forma muito mais aberta, como aqui se pode ver. Bem, vamos parar aqui um bocadinho. E, portanto, temos aqui toda esta beleza, de um lado a terra, do outro lado a água, em todo o seu esplendor, a ria aqui em todo o seu esplendor, nesta zona aqui do Cabo Sobeira, onde podemos, enfim, deslumbrar-nos com a belíssima paisagem do canal da Mortosa da Ria de Aveiro. E esta imensidão de água. A Ria de Aveiro é um ecossistema que abrange, enfim, um conjunto de municípios, um território muito alargado, com 45 km de extensão. E a gente imagina, com o céu azul, um dia lindo, isso aqui realmente é um cartão postal. Sozinho na noite, um barco ruma para onde vai, uma luz no escuro brilha direito a fuz. Januário, agora nós vamos fazer um passeio de barco que é emblemático. Sim, é de um cá. Barco, é um barco, mas não é um barco qualquer. É provavelmente a mais bela embarcação do mundo. E nós somos suspeitos para dizer isto, mas o barco Moliceiro de facto é um barco belíssimo. E vamos dar um passeio pelas águas da Ria, tranquilo, numa embarcação tradicional que é o Ex Libris da Mortosa e de toda a região da Aveiro, que é o barco Moliceiro. Olá, viva! Está. Tudo bem? Sim, sim. Vamos passear um pouquinho? Tá. Sim? Então vamos lá. Oi. Januário, fale-nos sobre esses desenhos que nós temos, mesmo assim, no bico. Muito bem. Os moliceiros são, enfim, autênticas galerias de arte flutuantes, porque têm, enfim, painéis artísticos com pinturas sobre, enfim, várias temáticas. A mais apreciada é aquela temática um bocadinho mais marota, que são imagens que aparecem com uma legenda, que normalmente com segundas intenções. Depois tem temática religiosa também, e, enfim, temática mais local, de história. Portanto, os painéis são normalmente pintados anualmente. Há aqui uma beleza muito grande associada a esta expressão, o que justifica, penso eu, plenamente, até pelas características que o barco tem, justifica plenamente nós acharmos que é a mais bela embarcação do mundo, é o barco Moliceiro. Januário, é espetacular esse passeio. É verdade, mesmo com este tempo nublado, enfim, temos esta perspectiva lindíssima sobre a ria, aqui no interior, enfim, desta belíssima embarcação que é o barco Moliceiro. E estamos aqui em pleno canal da Mortosa da Ria de Aveiro a usufruir deste ecossistema fabuloso e com o ventinho na cara, como eu costumo dizer, que é uma experiência extraordinária, penso eu. E nós vamos falar aqui com essa jovem Verônica, que é uma espécie de guia, não é? E faz esses passeios assim maravilhosos. Como consiste o passeio? Normalmente fazemos, depende do tempo e da disponibilidade das pessoas, porque não se conhece a ria num só dia, não é? A ria tem cerca de 45 km, de Ovar até Mira. E, por norma, fazemos sempre várias partes e algumas expedições mesmo ao Rio Voga, que a Ria de Aveiro efetivamente é um estuário do Rio Voga. Vamos conversar com um verdadeiro moliceiro. Quantos anos de profissão? Olha, a minha profissão foi desde 1947. Fiquei sem pai e foi servir em 1947. O meu pai faleceu no dia 1 para o dia 2 de dezembro de 1947
e a minha mãe teve 14 filhos com 40 anos e a gente fomos obrigados a andar para um lado e para o outro para nos matar a fome. Por isso mesmo a minha profissão foi sempre esta. Só uns anos que fui imigrante na Alemanha. De 85 para cá, teve a possuir esta minha arte, que foi sempre esta minha arte. Parabéns. Obrigado. Januário, aqui foi onde nós estivemos antes de... É verdade. Há bocadinho estivemos aqui de bicicleta e agora estamos, enfim, a usufruir da mesma paisagem. Estamos a entrar pelo canal da Ribeira de Pardalhas, não é? Que até terra, até ao cais da Ribeira de Pardalhas, até às nossas enguias. E a perspectiva que temos, de facto, da água é diferente e complementar àquela que tivemos quando estávamos em terra. Aguardem as famosas enguias. Eu vou provar e depois vou te contar, porque você vai acompanhar aqui. Afinal, assim é Portugal. Januário, agora nós estamos no momento do preparo do Ex Libris. É verdade, chegou a hora da iguaria, a nossa verdadeira iguaria, que é a caldeirada de enguias. Eu gostava de o apresentar, Zé Carlos, aqui é o nosso Presidente da Câmara, Rogério Joaquim Batista. Bem-vindo, Zé Carlos. Muito boa tarde, parabéns pelo que nós já presenciamos nessa manhã. É um gosto recebê-lo, acima de tudo, neste coração da Ria de Aveiro, nesta pátria do moluceiro. Já tiveram a oportunidade, certamente, nestes nossos diversos cais, de contactar e de interagir, não só com as nossas embarcações tradicionais, mas com os homens que desta ria retiram muito do seu sustento e também aquilo que é a iguaria, que agora, naturalmente, o vou convidar para desfrutar deste almoço connosco, de uma forma simples, numa caldeirada em guias de escabeche, confeccionadas da forma mais simples e tradicional que nós temos. Olha a modesta desse povo aqui da Mortosa, uma fartura dessa, mas nós vamos convidar a você a dar uma espreitadela, como eles dizem cá, como esta malta se reúne à moda portuguesa, com certeza, aqui na Mortosa. Eu sei, mas eu estava a puxar. Mas você faz isto muito bem, tá? Você faz isto muito bem. Espetacular! Tanto a caldeirada como a escabeche é realmente sensacional. E a escabeche você poderá comprar aqui e levar para o Brasil. Assim é Portugal, dando a dica de como se fazer turismo de qualidade hoje aqui na Mortosa. Sintam-se entre nós e sintam acima de tudo a vontade de regressar, porque é com gosto que os acolheremos. Bem-aja. Assim é Mortosa. Assim é Portugal. No próximo bloco tem mais.